Anjo Negro, trago notícias. Conseguimos localizar a boca do protetor da caixa inteligência artificial. Mas aí apareceu a gangue dos grandinos pivetes, a chuva ácida. Eu quero a caixa de inteligência artificial. Registro número 430. 20 de abril de 2050. Pelo jeito, a chuva ácida vai dar o ar da graça. Não que ela tenha graça, mas o porquê afasta a gangue dos granguenas pivetes, aqueles noiados, legião de noiados malditos. Quando a chuva passar, eu não sei como vai ser. Tá tudo se acabando, o caos, a desordem, o apocalipse. Eles querem a caixa. Eles querem a caixa de inteligência artificial. Eu estou protegendo como posso. E peço, quem vê esse vídeo, por favor, que tragam reforços. Eu não aguento mais.